Já ouviu falar no Beco do Batman? Uma pequena travessa na Vila Madalena, em São Paulo, que virou uma galeria de artes a céu aberto. Ponto turístico devido a dezenas de grafites pintados em seus muros. Confira agora! Olá, pessoal da PTV, tudo bom? Vocês gostam de artes urbanas? Bom, hoje eu tô aqui no Beco do Batman para mostrar para vocês uma galeria de grafite a céu aberto. O Beco do Batman tem esse nome, pois na década de 80 foi encontrado nas paredes do bairro, mais precisamente entre as ruas Gonçalo Afonso e Medeiros de Albuquerque, um desenho do Homem-Morcego dos quadrinhos. O acontecimento atraiu estudantes de artes plásticas que começaram a fazer desenhos de influência cubista e psicodélica, formando a galeria de paredes totalmente cobertas. A cada visita, uma nova pintura é encontrada no local, o que faz com que o visitante retorne mais de uma vez para apreciar as obras. Bom, pessoal, e passeando por aqui pelo Beco do Batman, conheci essas duas irmãs direto de Salvador. Mas o que trouxe vocês para cá, para o Beco do Batman? Vocês apreciam essa arte urbana? Como é que é isso? A gente aproveitou a virada cultural e deu uma olhada e viemos aqui hoje no Beco do Grafite dar uma passeada. Então, né, a gente fez um cronograma de passeios e hoje foi, escolhemos a Vila Madalena. E aí a gente ficou sabendo desse Beco do Batman e a gente gosta muito de grafite, de arte em geral. E aí tudo isso nos atrai, assim, a gente gosta muito. O mais legal disso tudo é que os desenhos são renovados constantemente pelos grafiteiros e a comunidade ajuda a conservar as paredes, que são disputadíssimas pelos artistas. Bom, pessoal, esse é o Beco do Batman. Eu espero que vocês tenham gostado. Até logo. Tchau.